reformar faixas de pedestre. Então, as mães e as crianças que estão passando ali estão correndo risco, né, de ser atropelado. Já não é a primeira vez. Porque você para ali atrás de uma faixa, a faixa é contínua. Então, quem vem, né, não tem opção. Tá? Por gentileza aí. Maringá FM é a melhor de Maringá. Esse CB, José de Souza, né, ele fica ali anexo, né, tudo no espaço ali. O CMEI e também a Escola Municipal Ângela Virgínia Borim, né? Então, é um local bem importante da educação aqui em Maringá. Já pedi para a Prefeitura realizar a pintura de faixa, né, que é extremamente importante. A sinalização, principalmente com essa movimentação de alunos, crianças e pais e mães e avós. E avós também que buscam os netos na escola aí, Flamengo. O que acontece muitas vezes é que é o seguinte: quem faz a pintura de faixa, bom dia. Eu tô indo pra casa da mamãe.
você tinha mandado eu vir por baixo, eu não entendi o porquê, sabe? Pois é. Fiquei pensando, mas por que esse GPS tá me mandando ir por baixo, da volta, né? Esse pedacinho aqui é complicado. Todo dia assim? Você faz sempre esse trajeto? Faço. Já já vai ter que ter semáforo aqui também nessa rotatória, né? Mas vamos fazer um viaduto, né? Viaduto? Uhum. Agora quando, não sei.